E aí, pessoal do Instagram, do Facebook, do WhatsApp, tudo bem com vocês? Hoje é sábado, dia 14 de outubro. Passo aqui rapidinho para falar para vocês da nossa maratona de questões dentro dos grupos do WhatsApp. Se vocês não estão aí no nosso grupo do WhatsApp, manda uma mensagem privada para esse número que tem no nosso WhatsApp, que também vai aparecer aqui, eu adiciono. Nós vamos resolver 100 questões da Banca Fundação Carlos Chagas. E o grupo mais ativo vai concorrer ao sorteio de um livro que eu vou anunciar daqui a pouquinho para vocês. Galera, vocês estão vendo esses envelopes aqui atrás? São os envelopes dos nossos pendrives. Eu vou enviar todos na segunda-feira. Foram 24 horas de aula sobre psicologia clínica avançada. Mais de 400 mapas mentais em um nível macro mortífero que só nós conseguimos trazer para vocês, claro. E se você não entrou ainda nas nossas redes sociais ou nos nossos grupos gerais do WhatsApp, manda uma mensagem, entre em contato e mantenha-se sempre conectado.